pericarpo, endosperma e germe, do que é constituído um grão de trigo? No vídeo de hoje, a gente vai falar das três macro-regiões do grão de trigo, que é o endosperma amiláceo, que é da onde a gente tira todo a nossa farinha de trigo, o pericarpo, que é a região externa, e o germe. Então vamos lá. A região periférica do grão, ela é composta por várias camadas. É como se fosse a nossa camada da pele, que tem várias proteções até chegar lá na exposição, né, da nossa carne. O grão de trigo acontece a mesma coisa, ele tem várias camadas, inclusive se chama a mesma, ó, epiderme, hipoderme, igual às camadas da nossa pele, até chegar numa camada que se chama aleurona. Essa camada aleurona é a camada divisória do endosperma amiláceo para o pericarpo. Então, quando a gente está realizando uma moagem do grão de trigo, quanto maior for a extração, mais próximo da região da aleurona eu vou chegando. Então eu vou aumentando a extração do meu grão de trigo e vou alcançando a última camada divisória do pericarpo para o endosperma amiláceo. O endosperma amiláceo é a região central do grão e é dali que eu vou tirar toda a farinha de trigo. Então a farinha de trigo, né, é constituída por proteína, por amido. Toda a estrutura da farinha de trigo está dentro do endosperma amiláceo. Conforme eu vou aumentando a extração, eu vou aumentando alguns constituintes da minha farinha de trigo. Então, na região central é onde eu tenho o maior valor proteico, tá? Então, as farinhas do centro do grão são as farinhas com maior teor de proteína. Essa proteína, ela é mais elástica do que extensível. Conforme eu vou aumentando a extração do meu grão, eu vou incorporando mais proteínas extensíveis. Tem um menor teor de cinzas, então farinhas da região central tem cinzas menor do que as farinhas da região periférica, mais próxima da camada da aleurona. A cor dela tem a característica de ser mais clara, eu vou aumentando a extração daquela farinha de trigo e, consequentemente, eu vou incorporando mais cinzas ali para dentro. E aí, então, eu posso ter um escurecimento daquela farinha de trigo. Absorção. Posso aumentar a absorção da minha farinha de trigo saindo do centro para a região periférica, porque eu estou aumentando o teor de fibras da minha farinha e fibra absorve mais água. Então, toda a região central, chamada endosperma amiláceo, é da onde a gente tira a farinha de trigo. E de um grão de trigo, a gente consegue tirar várias farinhas diferentes. Farinha mais elástica, farinha um pouco mais extensível, farinha com baixas cinzas, farinha com mais cinzas, farinha com mais teor de glúten, farinha com teor de glúten mais diluído. Então, várias são as hipóteses de farinhas e derivações de farinhas que a gente tira de um trigo só. E a última camada, né, a última estrutura do grão de trigo é o germe. E o germe, qual é a função dele no grão de trigo? É germinar, né? Então, ali que vai acontecer todo o processo de germinação para que eu tenha uma nova plantinha. Então, o germe normalmente ele é retirado do processo de moagem, quando não é uma moagem de grão inteiro, porque ele é rico em lipídios. Então, o germe ele é rico em lipídios e rico em vitaminas. Ele tem um valor nutricional muito grande. Porém, essa riqueza de lipídios faz com que eu tenha uma redução do meu shelf life da farinha de trigo. Então, quanto maior for o teor de lipídios de uma farinha de trigo, mais rápido ela oxida e logo menor é o shelf life daquela farinha. Por isso que farinha branca a gente elimina aí o lipídios, né? Elimina o germe, que aí eu reduzo o teor de lipídio da minha farinha e eu aumento o shelf life. Teor de lipídios também está presente na região periférica lá no pericarpo. Então, quanto mais casca eu incorporo, maior vai ser o teor do meu lipídios. E aí eu preciso estar controlando,
né, a minha acidez graxa da farinha de trigo para que eu não tenha uma rancidez. E aí, uma vez, uma farinha rancida, meu filho, minha filha, não tem nada que a gente faça o processo inverso e consiga, desrancificar uma farinha de trigo.